Você vai pra onde? É o aniversário de Chiquinha na boate. Aí eu vou só dar os parabéns. Não, eu não tô nem afim. Não, vai não, vai não, vai não. Eu não posso ir, não. Não, vai não. Tá bom, então. Vou levar a cachorra pra passear. Eu posso levar a cachorra pra passear? Ah, aí pode. Pode ir. O forró da Bia é melhor do que o teu. O sanfoneiro é muito melhor. As morelinhas à noite.